Oi, gente. Desculpem, não dá para trazer um sorriso na face numa hora tão horrorosa quanto esta que nós estamos vivendo. E nós já vínhamos esperando isso, torcendo para que a ganância, a loucura, o espírito despótico desse ser de atitude gelada, reptiliana. O Putin é um ente reptiliano que foi treinado a vida inteira para chegar nesse tempo e nessa hora e preparou tudo com minúcias demoníacas. Ele vem no poder já há décadas. Antes disso, ele era espião da KGB e ele foi abrindo seu caminho entre ardis e maldades. Ele usou a democracia depois do Yeltsin para, pela via democrática, supostamente chegar ao poder e depois disso se assentar num trono de soberania, aonde ele tenta todos os dias ser o czar da Rússia. Ele se tornou anticomunista. Você vê que um dos argumentos que ele usou para a invasão da Ucrânia foi que aquela tinha sido uma divisão artificial feita por Lenin, que é o pai adorado do comunismo russo e inspiração para o comunismo internacional. Mas ele disse que foi erro do Lenin, porque a Ucrânia já tinha sido até a capital da Rússia, era Kiev, antes de ser Moscou. Mas depois o mundo deu muitas voltas, girou de muitas formas, e o que aconteceu é que, de fato, eles mudaram a capital para Rússia, para Ross, que é esse lugar mencionado pelo profeta Ezequiel há muitos milhares de anos atrás, no tempo em que Ross não tinha nenhuma importância, eram terras distantes, não participaram da história universal com nenhum significado, como tantos outros povos participaram, mas não, eles eram ainda naquele tempo em que Ezequiel falou isso, em cativeiro na Pérsia. Eles eram um grupo distante, que não tinha esse poder ainda de ameaçar ninguém. Mas cresceram, cresceram no curso da história, se transformaram esse país com área territorial maior da Terra, embora nem toda ela totalmente aproveitada por causa do gelo e do frio da Sibéria, mas com muita riqueza no subsolo. E que teve uma continuidade de governança longa no Império Czarista, que se expandiu, cresceu, tomou o mundo, e foi derrubado pela Revolução Bolchevique, e que foi capitaneada por Lenin e seus camaradas, e o que depois deu lugar à estrutura totalmente estratificada e pesada do comunismo, especialmente liderado por figuras de calibres hitlerianos, como Stalin, que matou milhões e milhões sem nenhuma compaixão, um homem de perversidades. E o Putin veio justamente para restaurar isso. O plano dele desde o início é fazer a Rússia grande again, great again,
que foi o mote usado pelo Donald Trump, repetindo o Putin. Putin está dizendo isso, vamos fazer a Rússia grande de novo. Queremos recuperar os territórios da antiga União Soviética, o que agora já é tarde demais para alguns países que se tornaram membros da OTAN e que antes tinham sido membros das 16, 17 repúblicas soviéticas. Mas ele conseguiu tomar a Geórgia, que queria se ligar à Europa e à OTAN. Eles foram lá e invadiram no início dessa última década dos anos 2000. Aí depois invadiram a Crimeia, que é território ucraniano, e foram anexando, como quem não quer nada, tomaram a Ucrânia para evitar um combate violento, foi deixando e foi dizendo, o seu povo manifestando a intenção de se tornar uma nação europeia, porque a maioria esmagadora da população da Ucrânia tem pavor do Putin e da Rússia, eles não confiam, sabem que as intenções são mais, mas também não querem entrar num conflito armado, porque a Rússia é o segundo maior poder atômico da Terra. Estados Unidos, Rússia, e depois vem China, e vem alguns outros. Mas eles dois estão ali há muitos anos, nessa guerra nuclear, desde o fim da Segunda Guerra Mundial, a Guerra Fria, as ameaças. Só que ninguém esperava que um réptil tomasse conta disso, um ser gelado que vem preparando as suas estratégias de dominação com uma paciência demoníaca, diabólica, fria, eliminando todos os seus oponentes, transformou a Rússia de uma democracia no início numa autocracia, onde ele é o autocrata e cheio de oligarquias, de pequenos feudos econômicos, de milionários que financiam o Putin e as suas ambições imensas, globais, universais. Ninguém pensa que ele está só querendo dominar aquele pedaço. As intenções dele são extremamente maiores, tem no peito um coração que pulsa com espíritos dos piores tiranos da Terra. Ele é uma encarnação perversa de muita coisa que a gente não pode ainda nem imaginar. E Deus nos livre de que ele prossiga. A nossa oração precisa ser no sentido de que esse homem seja interrompido pela soberana mão de Deus agindo na história. Porque a deixá-lo livre, ele não tem limites. Se alguma coisa soberana, que a gente não está aqui para dar ideia para os céus, mas se não houver uma intervenção dos céus, como aconteceu com tantos outros, aconteceu com Nabucodonosor, aconteceu com Belsazar, aconteceu com alguns que foram impactados pelo choque da revelação, como Ciro Grande, aconteceu com Xerxes, com Artaxerxes, aconteceu com alguns dos generais de Alexandre, quando chegaram na terra de Israel, depois de um tempo, aconteceu em várias ocasiões. Quem é que podia imaginar que o grande império romano iria se esfrangalhar e perder todo o poder que a ele se atribuía? E tantos outros no curso da história chegaram para ficar. O Hitler disse que o Reich iria durar 1000 anos. Graças a Deus, não passou de 10. E já foi demais, vejo o que eles fizeram em 10 anos. Outros vieram
para tomar o lugar de Nabucodonosor, como Saddam Hussein, que disse que ele iria reerguer a Babilônia antiga, construir o zigurate de Babel, do tamanho do poder dele, construiu uma Babilônia muralhada naquela mesma região, quis ser o Nabucodonosor da contemporaneidade e acabou enforcado depois de se esconder num poço, de maneira humilhante, ter as suas presunções derrubadas. Outros já chegaram com o mesmo poder de dizer: nós vamos implantar o nosso domínio, custe o que custar. Foram removidos e apagados. E alguns da nova geração já nem se lembram mais deles, como foi o caso de Osama Bin Laden, que durante algum tempo parecia ser aquele que viera, o grande profeta do Islã, das guerras santas, das expressões mais radicais, das xarias de violência. E agora ninguém sabe nem em que lugar do mar o corpo dele foi afogado e devorado na profundeza do abismo, de modo que as novas gerações, se você não explicar quem foi, já nem lembram mais que essa figura existiu, como tantas outras que vão, que passam. E a minha oração, especialmente no dia de hoje, é pelo povo da Ucrânia, que já está escondido em metrôs. Eles nunca imaginaram que o Putin iria ter a ousadia, a audácia de chegar até Kiev com bombardeios que começaram ontem à noite. Ele sempre mentindo. Ele é, como todo déspota, um mentiroso. Um mentiroso. A gente conhece aqui, entre nós, os ensaios de déspota. E a gente vê que as mesmas características de caráter estão presentes. Mentem, mentem, mentem. Se não dá certo, voltam atrás e criam outra narrativa, mas são pais da mentira. Ontem mesmo o Putin disse: nós vamos ficar só na área das províncias, dos separatistas, que ele tinha reconhecido a validade. Por que que ele reconheceu a validade unilateral da tomada daquelas terras pelos separatistas? Porque era para poder mover as tropas dele para dentro do território ucraniano. E uma vez que ele movesse para dentro daquela parte leste do território, ele já estava com o pé lá dentro. Ele já estava pisando naquele chão. Aí disse: não, daqui eu não vou passar, são tropas de paz, daqui nós não passaremos. E os países europeus e a comunidade da OTAN acreditou, fez sanções leves, cortou o cachorro-quente, o hambúrguer, umas besteirinhas, só para não ficarem sem nenhuma ação. Mas aquilo era só uma preparação que não durou nem 24 horas. À noite, as bombas já podiam ser vistas caindo de madrugada em Kiev, de uma maneira perversa e covarde, maligna, interesses vis, demoníacos, desnecessários, só ganância, só essa coisa de Satanás. Esse é um cara que tenta transformar pedra em pães. Esse é um cara que não tem medo de se arriscar no pináculo do templo, faz qualquer negócio para que o poder dele seja reconhecido. Esse é um cara que se ajoelhou diante do diabo e que negociou os poderes do mundo. Vocês estão olhando nos olhos de um ser possuído pelo mal. Eu sei que tem muita gente aqui politicamente correta,
Tem gente que não sabe nem se posicionar nisso, porque o Putin, como eu disse, é um anticomunista. Tudo que ele não quer na vida é comunismo. Um comunismo, ele teria que discutir o assunto no Politburo, iria correr o risco de perder o poder como secretário-geral, de modo que ele criou um Kremlin de brincadeira, de gente que só vota unanimemente e pessoas que estão todas na dependência financeira. Ele deu poder econômico para todo aquele grupo que você olha ali, que parece um parlamento de bonecos, sentados à distância, ninguém chega perto, ninguém tem voz, ninguém fala nada, todo mundo depende, eles foram comprados e aceitaram ser comprados, dizem sim para todas essas posições, e ele odeia o comunismo. E qualquer associação dele com países que se dizem comunistas, comunismo mesmo já não existe na Terra, nunca existiu, desde a Revolução Cubana, foi o único ensaio comunista que houve no planeta, realmente foi aquele. O resto é ditadura e não é do proletariado, como na Coreia do Norte e como foi na Rússia durante tantos anos, especialmente na dominação de Stalin, aqui na Venezuela. Você tem tudo, menos comunismo. O Maduro está lá comendo variedades e comidas finíssimas e a corte dele também se servindo do melhor do mundo, sentados em cima da maior reserva de petróleo do planeta, que faz todas as outras ficarem pequenas, inclusive as reservas russas. A Rússia só tem o poder de refinamento e venda maior, e muito maior, e a Venezuela não, mas o potencial petrolífero da Venezuela é incomparável. A Arábia Saudita fica pequenininha perto do que tem no subsolo venezuelano. Mas eles não são comunistas. É uma aliança com outro ex-comunista, não comunista, que é um hiper-supercapitalista, o Putin, e não quer democracia. Ele quer o capitalismo para o capital dele, para o poder dele, para a dominação dele. Ele usa o capitalismo como empoderamento do seu poder tirânico, e que não tem limites e nem pretende ter, e não é novidade. Já houve muitos outros antes dele que tiveram sonhos e pesadelos projetados sobre o resto da humanidade, idênticos, do mesmo tamanho ou até ambições maiores. A gente não sabe ainda de que tamanho serão as dele. Mas eu, desde ontem à noite, quando vi o início disso, eu estava deitado na cama com a minha mulher, que chegou de viagem ontem, e nós estávamos vendo já bem tarde os jornais, quando houve a interrupção de um plantão na Globo News, dizendo que a invasão começou. E aí, sem querer, eu nem estava pensando, eu falei para ela, está aí, Ezequiel 38 e 39, olha, Ross, Togarma, e os povos que com eles vêm começando a se preparar para as guerras que no tempo em que Ezequiel falou isso pareciam absolutamente impossíveis, porque esses eram, então, naquela época, povos totalmente inexpressivos e que só se tornaram muito expressivos depois, no tempo dos czares, quando se tornou um império, foi crescendo, e depois da Revolução Bolchevique, da dominação staliniana, e virou um grande poder que caiu, todavia, por volta de 1989, 1990 começou a se desfazer e 91 acabou.
Eu ainda visitei Moscou no tempo em que a União Soviética existia, mas já estava se esfacelando com o sopro da chamada Glasnost. Eu fui pregar no Centro de Convenções de Moscou para representantes de todas as repúblicas soviéticas, pastores, e 5, 6 mil pastores reunidos no Centro de Convenção de Moscou. E eu fui lá com meu amigo Leighton Ford e outro amigo Sam Kamalason, que já partiu para a eternidade, e ficamos talvez 2 semanas pregando todas as manhãs, tardes e noites, e para aquele povo ávido, para os pastores. Levei muito beijo na boca com aqueles bigodões enormes, me agarravam assim, caio e me lambiam todo de amor melado. Depois, naquele frio extraordinário, a minha mala da primeira vez que eu fui se perdeu por 10 dias ou mais. Eu fiquei usando roupinha dos amigos e voltava para o quarto e lavava o rosto, porque eu estava todo lambuzado de saliva dos amados irmãos. E a esperança naquele tempo é que, enfim, aquele povo tivesse descanso, que a democracia chegasse, que eles tivessem sua soberania de voto, de escolha. Tudo isso se ensaiou com Gorbachev, com Yeltsin, e depois acabou com a chegada desse réptil, desse dragão de Komodo, desse cara que tem uma dentada de poder de bomba bacteriológica, onde ele morde, ele adoece o que quer que ele toque, ele é danoso. Podem falar mal de mim, quem estiver falando não sabe nem o que está dizendo. Ontem eu vi o carinha lá da Nicarágua, que no passado era comunista, e isso e aquilo. Hoje ele é um hiperdireitista, mas até hoje ele diz que o apoio dele é a Rússia, porque ele não admite que ele não seja uma figura que não represente mais os ideais de 30 anos atrás que ele dizia representar. Não, todos eles, todos esses ex-comunistas, que até hoje se dizem como Maduro, deixaram de ser isso, acabou há muito tempo, só não acabou na mente do Olavo de Carvalho e aqui do brasileiro Bolsonaro. Inventaram a tal do marxismo cultural porque já não tinha mais marxismo político e estatal contra o qual lutarem em nenhum lugar na Terra. E a própria resistência cubana vai chegar ao fim dentro de algum tempo. O povo não aguenta mais, na realidade. Até eu pessoalmente esperava que, até alguns anos atrás, isso fosse devagar acabar, quando o Obama fez aquela pacificação, mas foi o endurecimento do Trump que fortaleceu de novo a ideia do regime. Mas, havendo alívio em relação ao governo cubano, devagar, o que vai prevalecer lá é uma democracia social, muito provavelmente, o que seria infinitamente melhor para todo mundo. No entanto, nós estamos diante de um momento profético. Aí, Ezequiel, você lê 38, 39, em alguns lugares de Ezequiel, onde você procura Ross, R-O, circunflexo S-S, Ross e Togarma, Gomer. Todos esses são filhos de Gomer, são descendentes de um dos filhos de Noé, Jafé. Esse povo todo do Oriente é descendente de Jafé. Então, essa organização que teve sua semente visionária no profeta Ezequiel, quando nada ainda havia como realidade histórica ameaçadora,
chegou a, depois dos czares, com o desenvolvimento do potencial industrial e bélico, a seguinte situação: a Rússia investiu tanto em armamento, em poder bélico, são tanto um país de lideranças belicosas, que, conquanto sejam a 11ª ou 12ª economia da Terra, são a segunda maior potência armamentística. Ou seja, houve um tempo que eles estavam, inclusive, economicamente pau a pau com o Brasil. Rússia e Brasil estavam, assim, em equivalência. Agora, o dinheiro deles é prioritariamente preparado e investido para matar. Essa é uma obsessão. E a vontade desse indivíduo é recuperar o poder que ele diz que foi perdido pelas concessões feitas por Gorbachev e por Yeltsin no tempo da frouxidão democrata. Ele usou o regime para dar um golpe de dentro e instalar essa autocracia perversa, em relação à qual o presidente do Brasil diz que é completamente solidário. Ele nem sabe o significado da palavra solidário e também nem sabe o que é a Rússia, não sabe nada nem da história da semana retrasada na Rússia. E foi lá só para se associar em tolice, em loucura e em estupidez a um dos seres mais vis da história recente do planeta, que é esse ser indesignável, o Putin e os filhos do Putin, que o servem de maneira totalmente inquestionável. Claro que lá dentro da Rússia tem uma quantidade enorme de pessoas que gostariam que o país fosse outra coisa. Mas quando se levanta um adversário, ele elimina, ele mata. Ele já matou gente com potencial de destroná-lo. Já amanheceram mortos atravessando pontes, já foram envenenados. Ele usa de todos os artifícios que ele aprendeu na KGB durante anos e anos de maldade e de espionagem, e é uma raposa que talvez a soma de todos os outros líderes do Ocidente, da OTAN, não tenham juntos a capacidade de competir com a maldade estratégica dele. Quem o conhecia muito bem, ele esperou o vácuo da saída dessa pessoa que falava russo fluentemente, como ele fala alemão também fluentemente, era Angela Merkel. Ele esperou esse vazio. No tempo do Putin, eles criaram uma camaradagem para inglês ver. A razão parece que todo mundo esqueceu qual é. É porque o Trump andou por lá, antes de ser presidente, como empresário, fez parte de algumas surubas. E o Putin grava tudo, não tem ninguém que entre lá importante, significativo, que não seja gravado em áudio e em vídeo, com microcâmeras, com gravações de áudio à distância, com toda a tecnologia de espionagem, e eles são também os reis dos hackeamentos, sabem tudo. E o Trump ficou sabendo que o Putin tinha as gravações dele mais imorais, indecentes e irrepetíveis, que se viessem à luz, tornariam-no completamente inviável para qualquer coisa. Então, ele, muito esperto, o que ele fez? Como ele, por exemplo, não sabia lidar com a questão da Coreia do Norte, ele ficou amigo do gordinho e foi lá e fez cena, não resolveu nada. Nada, nada, nada. Continua tudo igual. Com Putin foi a mesma coisa. Ele ficou amigo do Putin,
e ó, deixa isso para lá, vem para cá, o que que tem? E o Putin o manteve comendo na palma da mão dele. Agora, o atual governo americano não tem, ele não tem o que oferecer, ele não tem o que barganhar. Tudo voltou à vaca fria de antes. E aí ele espera esse vazio de dependência de liderança americana dele, que é o caso do Biden, que não depende dele para nada, não tem o que barganhar com ele, não está devendo nada a ele. E, ao mesmo tempo, o vazio europeu que a Angela Merkel, que foi uma verdadeira gigante em todos os sentidos na Europa, foi provavelmente a figura até agora mais importante da política alemã no fim do século XX, início do século XXI. É uma figura extraordinária, rara, que devia ter continuado, se não mais como primeira-ministra, que já não era o caso, mas podia ter sido convidada para continuar, pelo menos, como ministra de Relações Exteriores, porque provavelmente a gente tivesse um desfecho um pouco diferente. Ela dava bronca no Putin russo e falava e com uma intensidade que ninguém tinha em relação a ele. O fato é que a gente está diante do que a gente está. E não adianta enfiar a cabeça como avestruzes no buraco, porque ainda não começou nada físico na direção de outros lugares da Terra. Mas as manifestações de natureza econômica, de insegurança, de escassez, de inflação, de diminuição de bens de consumo e de material energético para a Europa, para a Terra, nós vamos sofrer todas as consequências, as coisas vão ficar pesadas no mundo inteiro, e tanto mais quanto as sanções econômicas agora apresentadas venham a ser coisa séria, porque as que foram apresentadas anteontem, como eu disse, era uma brincadeirinha de adolescentes, tentando ver se evitavam uma guerrinha de criança, mas agora é coisa de cachorro grande. E aí as consequências podem ser enormes, especialmente porque a China, no seu afã de se tornar a maior potência econômica do mundo, e por questões de estratégia e de geografia e geopolítica, ela apoia a Rússia. Aí fica uma combinação perigosa para o planeta, é uma outra potência nuclear, é uma outra grande, segunda maior potência econômica, caminhando para se tornar, quem sabe, a primeira. A Terra está numa situação muito difícil, muito, muito difícil. Desculpem eu ter falado tanto tempo. Eu tenho visto o Biden, sofrendo também muitas injustiças. Ele está sendo acusado de ter praticado um desastre quando tirou as tropas americanas do Afeganistão. Mas quem negociou tudo, inclusive a data da saída, foi o Trump. Negociou, preparou, fez um cronograma, estabeleceu um calendário, deixou isso bem claro. E eu, se tivesse sido Biden, teria dito: olha, eu ganhei a eleição, as minhas prioridades são também aquelas que querem interromper essa ocupação, que nunca devia ter começado, que foi um blefe do George W. Bush desde o início, foi um blefe no Iraque, foi um blefe no Afeganistão, foi tudo mentira. Então, eu quero acabar com essa. Vou fazer isso no cronograma que me foi dado pelo Trump. Vou fazer o meu, vou fazer devagar, vou fazer com calma, e não vou ficar 20 anos sacrificando vidas americanas no Afeganistão, para depois entregarmos tudo isso ao Talibã. Então, de modo nenhum. Mas o erro dele foi ter cumprido aquele cronograma desastroso, desastroso.
Aí ficou herdeiro de uma coisa que ele não tinha programado nem planejado, justamente para aquela época, nem coisa nenhuma. Herdeiro de uma mazela trumpiana. E apanhando, apanhando, apanhando politicamente, o Trump batendo o Partido Republicano. Agora, o Putin decide fazer o que fez. E o Biden está apanhando, porque dizem que ele é muito fraco, que ele não grita, que o olhar dele é muito doce, que ele é uma figura que procura sempre a paz. Ontem eu vi alguns comentaristas ali na Globo News, especialmente o Guga Chakra, falando muita besteira, muito. Ele conhece muita geopolítica daquela região e do Oriente Médio, mas ele não conhece nada de natureza humana, nada, nada, nada. Ele é um mago de natureza humana. E eu venho notando essa incapacidade dele de ler espíritos, ler alma. Só falou besteira, uma em cima da outra. Eu digo, esse garoto tem que viver muito ainda para saber que não são esses livrinhos do Oriente Médio que vão ensiná-lo a interpretar a vida nem a história. Ele não está sabendo de nada. E não há muito o que fazer, porque qualquer coisa que se faça, para ser algo de igual para igual, coloca a Terra numa guerra nuclear. Então, quem tem juízo fica tratando esse pitbull à distância. Fica tratando essa onça com vara comprida. Porque, aparentemente, do lado do Putin, tanto faz como tanto fez. Morte é só morte. Guerra é só guerra. Para quem viveu de ódio, de mentira, de espionagem e do planejamento do mal como mentira para enganar os outros a vida inteira na KGB, ele só está com poderes imerecidos fazendo coisas diabólicas. E ele vai continuar a fazê-las, porque ele não será parado a não ser que alguma coisa grandiosa, maior do que as nossas cabeças, visitem a existência dele e salvem o país dele de se tornar mais uma vez objeto da angústia e do ódio mundial por causa de lideranças que, por exemplo, no caso do Putin, ele tem o mesmo sufixo do Ras Putin. Rasputin, a gente chama, mas é um Rasputin, barba vermelha, que destruiu o czarismo, que era aquele sacerdote maluco e polissexual, muito doido, e que tinha quase que uma incapacidade total de ser eliminado. O Putin é um dos grandes casos de gente que foi eliminado e não morria. E depois de matarem-no, o amarraram com correntes e o jogaram num rio congelado. E depois foram achá-lo dias adiante, lá na frente do rio, com as cordas, com as correntes desatadas. E ele saiu ainda vivo. Depois de balas e balas e balas, e balas na cabeça, em balas em todos os lugares, e correntes amarrando, o cara ainda se desata das correntes, embaixo d'água. E eu me lembrei do Rasputin, porque o Putin gosta de nadar em água congelada. Parece que o cara vem se preparando para tudo, desde sempre. Eu agora só posso orar. Não há o que fazer. E eu peço a você que queira, para orar comigo. Senhor Jesus, nós somos essas coisinhas fracas. Eu estou aqui no meu cantinho, um homem sem poderes, um homem sem força, um homem sem nenhuma influência na Terra. Mas eu creio que a minha voz chega aos céus.
e a voz de todos nós. E eu oro com temor, tremor, sabendo que eu não preciso gritar, que o meu Pai Celeste sabe, ouve, e eu quero pedir que tu envies aquelas miríades de príncipes celestiais, de potestades celestiais, de seres transdimensionais, invisíveis aos olhos e aos sentidos humanos, que, quem sabe, até visíveis se tornem para trazer pânico e pavor, para fazer com que o tropel do medo se instale nos agressores. Nós te pedimos um milagre. Um milagre, Jesus. Um milagre. Que tu mandes as legiões de anjos. De anjos. Contrariando a ironia do pontual no comentário que fez ontem à noite contra o presidente Biden, que disse: hoje à noite as orações de todos os homens e mulheres de boa vontade da Terra estão orando em favor da Ucrânia. E ele fez pouco. O que que adianta a oração do mundo inteiro? Senhor, não precisa nem do mundo inteiro. Tu ouviste a oração de Daniel. Tu ouviste a oração de Josué. O sol parou. Exércitos bateram em retirada. Os fortes tiveram as suas legiões de poderosos lá no ataque de Senaqueribe a Jerusalém, mortos pela passagem invisível do anjo do Senhor, e 185 mil morreram sem explicação, só dos comandantes. Tu és o mesmo que dobras o coração dos reis, como tu vergas o caminho dos rios e dos ribeiros pela terra, pelo amor do teu nome, tem compaixão daquela quantidade grande de gente que está de joelho no medo, gente orando dentro do subsolo dos metrôs de Kiev, de toda a Ucrânia, pedindo compaixão, socorro nessa tribulação horrorosa e injustificável. Por favor, ouve o conjunto desses clamores e, de maneira inexplicável e estranha, ajuda-nos a vermos um outro movimento de livramento e de salvação. É o que eu te peço com todos aqueles seres de boa vontade e de fé que estão orando junto comigo. Na nossa fraqueza, nós confiamos no teu poder. Em nome de Jesus. Amém e amém.